Olá pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez aqui ao canal Elmar Eugênio, Advogados Associados. Eu sou Márcio Marques, o seu especialista em Direito Civil, e hoje vamos conversar com vocês sobre garantia legal e garantia contratual previstas no CDC. Então, não saia daqui, assista esse vídeo até o final. Antes de nos aprofundarmos nesse tema, se você ainda não é inscrito no nosso canal, aproveite já e deixe o seu like. E também se inscreva para que você fique sempre atualizado e alinhado com os seus direitos. Roda a vinheta! A garantia contratual é complementar à garantia legal. Não é obrigatória, o fornecedor pode concedê-la ou não. Assim, se um produto tem garantia legal de 3 meses e o fabricante concede um termo de garantia de 1 ano, a garantia do produto perfaz um total de 1 ano e 3 meses. A garantia legal independe de termo escrito, pois já há previsão legal no artigo 26 do CDC. Vejamos o que diz a lei. O direito de reclamar pelos vícios aparentes ou de fácil constatação caduca em 30 dias, tratando-se de fornecimento de produtos ou serviços não duráveis. 90 dias, tratando-se de fornecimento de serviços e produtos duráveis. Portanto, ela é imperativa, ela é obrigatória, total e incondicional, inegociável. O início da contagem de prazo para reivindicação começa no mesmo dia da aquisição do produto ou do término do serviço contratado pelo consumidor. Já a garantia contratual é dada por escrito pelo fornecedor, é denominado termo de garantia e deve ser entregue ao consumidor no momento da compra. Quando um produto possui vício aparente, aquele de fácil constatação, um defeito que você consegue perceber. Recapitulando, como já foi dito anteriormente, com base no artigo 50 do CDC, vejamos o que diz o artigo. A garantia contratual é complementar à legal e será conferida mediante termo escrito. A legislação consumerista reconhece duas espécies de garantia, a legal e a contratual. A primeira garantia é aquela estabelecida pela própria lei, como já mencionado. Já a garantia contratual é aquela ofertada pelo fornecedor por mera liberalidade. Quando uma montadora de veículos, a exemplo, oferece a garantia de 5 anos contra defeito de fabricação, sendo esta uma faculdade do fornecedor. Como exemplo, num produto farmacêutico ou alimentar visivelmente deteriorado, alterado, adulterado ou com prazo de validade vencido, ou até mesmo um eletrodoméstico com defeitos visíveis, a garantia legal para os bens duráveis é de 90 dias, enquanto para os bens não duráveis é de 30 dias, contados do recebimento da mercadoria ou do término da execução do serviço. Entretanto, quando se tratar de um vício ou um defeito, né, oculto, aquele que não se consegue identificar prontamente, muitas vezes requer certo tempo para se manifestar, o prazo para reclamação inicia a contagem a partir do momento em que ficar evidenciado o defeito, uma vez que não se pode eternizar a responsabilidade do fornecedor por vícios ocultos dos produtos ou serviços. O prazo de 90 dias para reclamar só se inicia após o surgimento do vício, do defeito, ora, justamente em razão do critério da vida útil do fornecedor. Ok, agora que já sabemos a diferença entre as garantias, a dúvida reside na seguinte questão. Caso o produto ou serviço apresente algum vício, algum defeito, qual garantia deve prevalecer? É recorrente o fornecedor ou fabricante informar que o produto perde a garantia após um determinado prazo contratual, daquele estabelecido, reduzido a termo? Neste sentido, intensos debates surgiram sobre o tema, sendo a questão levada ao judiciário e decidido pelo Superior Tribunal de Justiça, que resolveu a questão somando a garantia contratual à garantia legal. A regra, extraída do artigo 50 do CDC, a partir de uma interpretação teleológica e sistemática da lei consumerista, é a de não sobreposição das garantias legal e contratual. Ou seja, a garantia legal tem início quando finda a garantia contratual. Simples, não é? Existem alguns poucos casos de fornecedores, fabricantes,
não oferecerem qualquer tipo de garantia, sendo o entendimento, nestes casos, de que, caso o fornecedor não ofereça garantia contratual, prevalecerá na relação a garantia legal, variando entre 30 dias quando o produto ou serviço não for durável e 90 dias quando o produto ou serviço for durável. Em alguns casos, é comum os fornecedores excluírem do âmbito da relação de consumo a garantia legal, orientando-se apenas pela garantia contratual, o que viola sobremaneira o entendimento que os tribunais têm sobre o assunto. Deste modo, é necessário sempre estar atento ao prazo de garantia oferecido pelo fornecedor, garantia contratual, bem como pelo prazo reconhecido na lei, garantia legal, pois, conforme melhor jurisprudência, a garantia contratual não exclui a garantia legal, apenas a complementa. É isso aí, pessoal. Espero que esse vídeo possa te ajudar. Foi mais um vídeo aqui do canal Eumar Eugênio Advogados Associados. E se você tem alguma dúvida sobre garantia de produtos ou serviços, deixe aqui nos comentários que responderemos o mais breve possível. Além das dúvidas, deixe também os seus comentários, alguma experiência interessante que tenha ocorrido com você, porque a sua experiência pode servir de inspiração para os nossos próximos vídeos. Gostaria de que você deixasse nos comentários qual a cidade, o estado de onde você está nos assistindo. Para nós do escritório Eumar Eugênio, esse feedback é muito importante para conhecer um pouco mais sobre você que nos acompanha diariamente. Eu vou deixar aqui no final do vídeo alguns cards com sugestões para você assistir vídeos que vão complementar o conhecimento que você já adquiriu aqui no canal. Você gostou desse vídeo? Então não esqueça de deixar o seu joinha, de se inscrever no canal e também acionar o sininho para que você seja informado de um novo conteúdo. Se inscrever no canal e curtir com joinha os nossos vídeos é importante para você se manter informado dos seus direitos, mas também é uma forma de demonstrar gratidão pelo conhecimento de qualidade que levamos a você semanalmente. Então, contribua para que juntos possamos levar esse conhecimento ao maior número de pessoas. Compartilhe esse vídeo em seus grupos e em suas redes sociais. Foi um prazer compartilhar mais essas informações com você. Forte abraço, até a próxima!